my God. Ha-ha! You know I gotta do for the king, right? Meninas, eu estou aqui novamente com o Mansur na Yes Cosmetics e hoje a gente vai falar de batons, o lançamento aqui que tá bombando aqui na Yes. São os batons caneta. Fala pra gente o que, que tem de tão interessante nesses batons. Então, esses batons acabaram de chegar na loja. São batons super versáteis, dá pra você levar em qualquer lugar, porque ele é super pequenininho. Também contém vitamina E na sua formulação, que ele hidrata os lábios. Ele tem uma ação antioxidante que ele vai prevenir o envelhecimento precoce dos lábios. Sem falar também que ele tem uma longa duração. Que ótimo! Então você vai passar a noite toda com batom na boca. E eu tô vendo que tem uma variedade de cores. Isso, a gente tem cor pra usar no verão, cor pro inverno. Então assim, dá pra usar em qualquer estação. Em relação, como você tá falando aí de estação. Então quer dizer, agora no verão a gente abusou dos batons vibrantes. Eu adoro. Super. Laranja, o pink, adoro. E agora no inverno, quais são as cores que vão assim... que vai ser disparada. Ó, agora no inverno a gente vai usar os tons mais sóbrios. Você vai ter um marrom mais opaco, um vermelho, um rosa mais pálido, que a gente vê muito em passarelas por aí, e um vermelho mais bordô também com aquele tom fosco. Que é o burgundy, o vinho. Isso, aquele vermelho mais vinho. Não vai ser tão aquele vermelho tão vivo como a gente usou no verão muito. E vem cá, a cor do ano, a gente sabe que é aquela radiant color. Que é aquele que é o roxo com fúcsia. É o violeta orquídea. Exatamente. Isso. Me fala, vai vir também batom nessa cor? A gente já tem batom nessa cor pra seguir essa tendência do ano, que é perfeito. Que lindo. Esse aqui é o Sweet Purple. Eu tô vendo aqui uma novidade também, o primer. Que é aquele, o primer que a gente bota, eu coloco na sombra, né, pra fixar melhor. E também tem agora a novidade dos lábios, pra colocar o primer nos lábios. Pra fixar mais o batom, a durabilidade vai aumentar. E aquele aspecto de ressecado no batom mate, rachando, sai, né? E a vantagem desse batom aqui, no formato desse batom, é que você não precisa mais estar levando o lápis na bolsa. Você já sai com ele, já faz o contorno e já vai dando a cor. Pronto, Dani, olha aí que lindo que ficou. Ele é bem macio. Super. Bem macio. Gente, que coisa linda. Adorei. Adorei, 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 adorei. Vou levar sempre na minha bolsa, viu, meninas? Adorei, adorei. A cor, ele é macio, né? Brilhoso. Super. Ele tem mais ou menos uma textura mate, mas não é tão mate, não, né? Não, não é tão mate. Pra aquela pessoa que tem um lábio muito ressecado, ela é bem indicado esse. E o bom que o primer ajuda ainda. Isso, ajuda o primer. Tem que usar o primer, viu, gente? Adorei, adorei, adorei. Gente, ó. A cor do ano tá aqui, ó. Nos lábios agora, ó. 모습 차가운 금의 속감이 모여